Bom dia, pessoal. Começando aqui o vídeo de que a gente mostra equipamentos, né, e acabamento interno. Então, vou começar aqui pela questão do acabamento interno. Na Tiguan aqui 250 TSI, a gente tem a porta com couro aqui. Que couro. Então, onde você encosta aqui é couro. Aqui, plástico. Aqui é um plástico com soft touch, tá vendo? Então, bem ok o acabamento aqui. Soft touch, aqui um plástico, aqui couro. Então o carro tem essa qualidade aqui. Aqui é onde você liga o farol, né? Ele tem farol automático. Farol muito bom, aliás, a noite de iluminação é excelente. Aqui os comandos do volante, pra você mexer no painel. Aqui o volante em si. Conta-giro aqui, velocímetro. Tem esse painelzinho que você tem, consegue ir mexendo entre as funções, temperatura do óleo, velocidade, velocidade média, quanto que andou, consumo, autonomia, consumo médio, consumo instantâneo. Bem legal. A gente tá deixando consumo instantâneo. Tem a temperatura, também tem tudo. Aqui a parte de. Então ele tem oferecimento de estacionamento, tem um auto hold, câmbio sequencial aqui, tem park assist, ele tem desligamento aqui do veículo, né, quando do motor, o start stop. Aqui você tem duas tomadas USB, você tem uma entrada P2 para cabo de fone e você tem uma tomada USB. Além disso, você tem o ar duas zonas aqui. Você ainda tem aquecimento dos bancos dianteiros, né? Então você tem aquecimento aqui e aqui. Você tem a multimídia. Não é a melhor multimídia da Volkswagen, essa aqui. Mas bem ok também. Aqui tem a disqueteira. Dá pra você pôr dois SDs, né? Ó, você pode gelar aqui, tá vendo que ele tem um ar-condicionado aqui? Então você pode gelar. Aqui o porta-luvas, às vezes deixar refrigerado. Bem legal isso. Vou mostrar o banco, pessoal, só para vocês verem melhor. O banco do motorista, como que é, né? Ou da frente. O banco tem um acabamento bem legal. Couro muito bom, couro de qualidade mesmo. Apoio lateral bom. Aqui tem um porta-luva bem grande. Você tem dois. Porta-copos, aqui esqueci meu café hoje. Sem café hoje pra mim. E o câmbio aqui é DSG. Então, ao volante, pessoal, o carro tá, putz, bem acabado. Esse volante é legal. O carro tem vários equipamentos. Bastante moto passando aqui, né? O carro tem bastante equipamento. Isso do banco com aquecimento é bem legal no inverno. Só pena que ele não tem o ar-condicionado também, que daí eu ia ficar mais fã ainda do carro. Mas de uma forma geral, pessoal, é um carro muito bom. Essa versão tem sete lugares, né? Então tem muito espaço interno. Tem muita coisa legal nesse carro, né? Um puta carro para família, para viajar. Acho que ele não é um foguete, né? Não tem um motor muito forte. Mas, putz, acho que tem muita qualidade. Gostei bastante aqui da questão de acabamento e equipamentos. Tem tudo o que você precisa. Só faltou mesmo o ar-condicionado nos bancos, né? Mas aí é um negócio mais de requinte, que é um pouco mais raro ter. Mas é isso, pessoal. Voltando a fazer essa parte de equipamentos, né, e acabamento interno, acho que é um negócio que o pessoal sempre se liga bastante. Eu gosto também de ver essa questão de equipamento e acabamento. E mais um vídeo que a gente passa a mostrar aí na rotina de vídeos, tá bom, pessoal? Então, um grande abraço a todos aí e vamos continuar aqui os testes com a Tiguan. Grande abraço e valeu, pessoal. Deixa o like, se inscreve, fui.